Eu vou chamar meu parceiro Léo Sampaio e ao longo da semana, viu, gente, o Léo vai trazer muito material. Ele tá lá em Fortaleza desde quinta-feira, tá? Gravou muita coisa e ele deixou aqui pra gente hoje uma matéria com a turma da Timbalada lá no Fortal. Pode conferir aí. Pois é, minha gente. Vocês olhando ali o pincel, a tinta, e o copo já com a água ali, a gente já sabe que nós estamos aqui com a Timbalada, né? Parece até que nós vamos falar de um assunto muito sério. Mas nós vamos falar da Timbalada no Fortal, minha gente! É porque eu tô de óculos, mas olhando assim pra Léo. O que é que tá acontecendo? É, Léo tá estranho. Geralmente ele não é assim. Léo tá estranho exatamente 1h30 da madrugada. Timbalada no Fortal 30 anos. Trintou, hein? Trintou. Ah, o Fortal trintou. E vocês já estão com quantos anos? 31. Na verdade, é uma dupla comemoração, né? Ah, 30 anos de Timbalada. 30 anos de Timbalada. 30 de Fortal. E nesse tempo, nessa história da gente aqui, da música, enfim, de tudo, a gente já veio muito aqui no Fortal. Muito, muito. Né? Eu posso dizer isso com convicção. É, era lá no... Como é o nome? Na Beira-Mar. Na Beira-Mar ali, enfim. E aí era, a gente tocava quase todos os blocos daqui em Fortaleza. E eu me lembro que eu era pequenininho, você é um pouco, né? Não, eu era bem menor. Se você era pequenininho, eu era bem menor. Não, você... Não venha com a sua história. Não. Você era mais velho que eu. Então, a nossa relação com o povo daqui vem de muitos anos, né, de décadas. E a gente fica muito feliz todas as vezes que a gente volta aqui, faz show aqui. Fortal, né, nem se fala. Uma arena aí super lotada, enfim. Esse formato também é bacana também, né? Das pessoas escolherem o que querem, né? Porque as festas, o carnaval do Brasil sempre foi isso. Agora, a segurança que é permitida aqui. Que é permitida aqui, exatamente. É, as pessoas se sentem muito seguras dentro do Fortal, né? Por serem revistadas, ter uma segurança um pouco mais fortalecida para as pessoas curtirem a cidade do Fortal. Hoje eu vou te perguntar uma coisa. No último nosso último encontro da Timbalada com a gente, que foi lá no São João, lá no Parque das Exposições, ficou no ar, né, sobre a cantora que vai gravar com vocês. E aí eu quero saber se já pode ser divulgado. Não pode não, mas a música está linda. Já vai começar a gravar o clipe da música. E o mês que vem já vai ser lançado. É um grande hit a música. É Ivete Sangalo, né? Não. Ivete não é, não. Eu já tava com a cadeira aqui, já me preparando. Se Bu já falar alguma coisa, eu vou dar uma cadeira. Se ele falasse a primeira letra, o Bu já... Pau! Rapaz, eu tô numa ansiedade pra saber. Será que é Margarete, gente? Eu sei lá, tantas perguntas que me fazem. Ih, você se entregou! Não. Você se entregou! Ele fez um olhar que ele se entregou! Será que é Margarete? Oh, Margarete Menezes? Ah. Adoro Margarete Menezes. Ah! Ou pode não ser ninguém também, né? Também vocês estão inventando história? É, a gente história. Estão me fazendo de besta aqui. Mas a música é muito linda, você vai ver. Vai tocar no seu coração. Já foi gravada. Já foi gravada, já vai gravar clipe já. É isso aí, deixa eu mandar um abraço aí para toda a turma da Timbalada, meu queridíssimo amigo Dani, meu queridíssimo amigo Buja, Léo trazendo aí tudo o que aconteceu esse final de semana no Fortal, foram 30 anos, né, comemorados,
quase todos os grandes artistas, Ivete, Cheiro de Amor, Bel, Timbalada, todos os grandes artistas passaram por lá e aqui a gente vai estar mostrando tudo.